Chama-se o Templo de a Deusa Mut. Mut. Esposa de o Deus Amun Ra. Entre o Templo de Luxor e o Templo de Karnak, nós trouxemos uma avenida de Sfinge. Três de via, dois de via a cada lado e dois assentadas no trono egípcio para o rei Ramsés II. A chegada a nós uma de pedra de granito rosado, granito vermelho, para o rei Ramsés II, leva a corona de alto para o Egito, tem a marcha dos vivos, e temos aqui também dois de basalto, dois de pedra negra, preto, dois de basalto, de Ramsés II também assentado no trono egípcio, leva a corona de alto para o Egito, e vem aqui Ramsés II com um rei. Esse é o obelisco par da Praça de la Concorde. Sim, havia uma maneira de América no ano deste ano e quando estava aqui na cidade, por isso se morreu por uma malaria. Enterrou o cadáver aqui, por isso se morreu. Quando se morreu não havia uma tumba para ele. Primeiro que viene na forma de la flor de papiro aberta e dedicada à barca sagrada de do Deus Amun Ra. E taparam todas as criptas, todas as pinturas dos antigos egípcios com um gesso, com uma coisa deles. E quando, com o passar do tempo, quando se caiu o gesso dos cristianos, aparece atrás dele as coisas que temos aqui. E temos também duas colunas romanas e um sítio para rezar, um altar também de pan e um sítio para rezar e para tudo. E fora de templo, nós temos um segredo para vir aqui. Para entrar dentro desse sítio, somente para os sacerdotes do rei. Temos aqui o Deus Amun Ra, temos o Deus Ra Horafti e, sobretudo, nós temos. O espetáculo é muito diferente a um tempo. Não, I'm fine. I think it was just the sitting on that plane for him. Looks.
raríssimo, era aqui. O pai está com saudades de Paris, por isso que ele está do lado da Place de la Concorde. Ele é do povo. Vamos entrar na Avenida das Esfinges. Espera aí, deixa eu só filmar um pouco.